Dados do monitoramento do IGAN demonstraram a redução da turbidez, que era em média 134 no ano anterior, a última operação de fiscalização, e agora tem chegado aí, né, em torno de 20 unidades de turbidez, com resultado muito expressivo para a qualidade, melhoria de qualidade da água. Importante dizer que o rio Jequitinhonha é um rio muito importante, uma região onde a disponibilidade de água é naturalmente muito pequena. Então, garantir a qualidade daquele rio significa a manutenção do processo produtivo, a manutenção do abastecimento público daquelas cidades do Vale do Jequitinhonha. Para nós teve uma mudança muito grande em relação ao uso da água, em questão para irrigação e para o consumo humano, que tem muita gente que usa apenas ela para beber. Hoje está muito melhor, né? Porque ela está limpinha, você põe e filtra rapidinho. E quando estava com água suja, você tinha que deixar de um dia para o outro no balde, para depois pôr no filtro, tinha que lavar a vela todo dia. Eu sou nascido e fui criado aqui em Terra Branca, né? Às margens do Jequitinhonha. E a minha vida toda eu convivi com esse rio sujo, né? E quando houve a operação que acabou com o garimpo ilegal lá em Areinha, a água do rio, ela, a gente presenciou, né? Ela limpa de uma maneira assim que eu pessoalmente nunca havia presenciado. Muita satisfação que nós recebemos as notícias de quem realmente vive no local das melhorias da qualidade ambiental após a Operação Salve o Jequitinhonha. A Operação Salve o Jequitinhonha foi uma iniciativa da Polícia Federal, ao qual nós temos muito que agradecer, em especial ao delegado Dr. Luiz Augusto, na pessoa de quem cumprimento todos os demais delegados e o próprio superintendente da Polícia Federal em Minas, que nos ajudou a coordenar essa importante operação que hoje apresenta bons resultados, né? Melhoria da qualidade ambiental, melhoria da qualidade de recursos hídricos, né? Um sentimento de apoderamento, de reapoderamento da população ribeirinha sobre um rio que é patrimônio de Minas Gerais, que é o rio Jequitinhonha.